Fala pessoal, começando mais um vídeo aqui no canal do bin trazendo para vocês mais um vídeo aqui no canal, galera. Se liga, nessa sala personalizada que eu fiz aqui, pessoal, olha que top: time preto versus time branco. Eu juntei uma galera aí, muitos inscritos. Se vocês quiserem participar aí, ó, ó o time de preto aqui, ó. Então eu juntei muitos inscritos. Se vocês quiserem estar tá participando, rapaziada, segue o nosso Discord aí vai estar tá na descrição, tá? Direto eu tô fazendo um campeonato aí disputa aí entre inscritos. Vamos ver quem vai ser o grande inscrito aqui, o grande mito dessa sala personalizada. Lembrando que eles eles estão conseguindo se falar, tá, rapaziada? Eles estão conseguindo se comunicar. É, um, vamos ver onde o time de branco vai pular, mano, Eu tô muito ansioso, rapaziada. Vamos ver. Ó, tá o Michelin, o um menino craque, irmãos Turco, Arco William, Jdael, Pro Lendário, Paula Lincoln, João. Ó, o time de preto pulou na Mars Electric. Time de preto foi para Mars Electric, pessoal. A estratégia dos caras, ó. Pulou na Mars Electric. Eu vou deixar isso aqui pra gente ver no passando aqui, ó. Bom, foi. Ah não, foram sentosa, foram sentosa, pessoal. Foi todo mundo sentosa, time de branco. Ó, foi um aqui. Esse cara aqui trollou, hein? O cara tá com roupa marrom. Ah lá, roupa marrom. Era pra ter ido com roupa branca, meu filho. Foi com roupa marrom, mas tudo bem. Emily. Deixa eu ver quem é que foi de blusa, mano. Tiveram alguns que foram de blusa. Não era pra ter ido de blusa, mas tudo bem, ó. Esse aqui de branco tá na Disney. Ó, o João, o João tá de branco. Nossa, treta, mano! Tá indo no soco, pessoal. Vamos ver. Ó, o time de preto foi para mais elétrico Isso aqui é tudo inscrito, pessoal. Tudo inscrito, mano. Eu juntei a galera lá, mano. Se vocês quiserem participar dessas salas aí que eu tô fazendo, é, entra no Discord. Link tá na descrição. Segue nosso StreamCraft. Eu vou fazer live hoje desse jeito, tá? Time de preto vai ser time de branco. Segue nós na StreamCraft live hoje à noite, 8 horas. Ó, a Paula. A Paula tá perdidinha aqui, ó. Tá tentando pegar um loot. Vamos ver o que, é que a Paula vai fazer, pessoal. Ela tá. <laughs> Coitadinha tá procurando loot, pessoal. Vamos ver. Ó, o Lincoln. 157 tá... tá no campo aberto. Não tá com nenhuma arma ainda. Vamos ver o Death Wins. Death Wins tá procurando. Pegou um taco do Death ali. Não achou? <laughs> não achou uma arma. Meu Deus do céu. Eita, tá acharam arma aqui. O time de preto já tá... já tá ficando bem armado, hein? Ó, o Naruburu. Pegou a arma. Caiu a internet do Naruburu? Não. Pensei que já caído. Meu Deus do céu, quem será que vai ganhar, pessoal? Comenta aí quem vocês acham que vão ganhar esse campeonato de inscritos aí, ó. Time de preto versus time de branco. Olha lá, Alejandro tá sem arma. Luiz, aí já é o time de branco, pessoal. O GSP Luiz tá bem armado ali, ó. Já tá de MP40, o Macar98. O Rocha. Vou gravar o nome desse dois Rocha Games 2. Porque era para ter usado roupa branca. E ele tá com roupa marrom. Não pode, né, pessoal? Tem que usar roupa branca. Mas tudo bem Esse Bitela Nestor Tá aí luteando Maroto A Sábria Sábria tá ali com a M4 Com colete 1 É Sábria, tá lascada a meu Deus do céu Jeová É do time branco também Ó o Killer, o matador, ó o matador da nossa guilda aí ó O Killer Killer Stink Killer Stink <laughs> Vamos ver o que o matador vai... achou ali Achou um K2 nossa, não tem loot, não, pessoal. O matador aqui tá com. Tá com a M4 e com uma MP40. O time de branco luteando bem, Sentosa. Foram esperto. A Sentosa é o melhor lugar, assim, pra loot, ó. O Jan Game já tá ali com a kar 98 e com uma. Tá com uma o quê? Uma UMP. Uma kar 98 e uma UMP. Tá muito mal de loot e capacete. Pegou capacete? Pegou. Jan pegou o capacete ali, ó. Já tá de K3. Tem um K2, deixou o K2. A Emily, da nossa guilda também, ó Tá ali Uma Scar Mano, o que será que vai ganhar, pessoal? Time de branco ou time de preto? Ó, time de branco bem unido ali, ó Todo mundo juntinho pra ver quem vai ganhar Lembrando, tá valendo 700 diamantes, tá, pessoal? Pro time vencedor aí A gente vai sortear entre o time vencedor Vamos ver quem vai ganhar os 700 e poucos diamantes Pra tá pegando passe de elite, tá? Leonardo Leonardo aí, ó RPG Será que alguém morreu? Morreu quatro, pessoas, quatro caras morreram. Olha o NKR Papai. Tá ali com barril. Marcelo 53. Tre... Ih, começou a primeira treta. Time de preto contra time de branco, pessoal. Se liga, o Marcelo tá ali rajando. Marcelo tá ali rajando, matou. Matou irmãos turco, Marcelo. Opa, levou um lance, Marcelo. Opa, opa, matou. Matou quem? Menino craque? Kizami matou um também. Eu não consegui ver quem foi. O Kisame... Ih, morreu. Senhora G matou o, o Marcelo, velho. Senhora G, matou o Marcelo. Bem na hora o expectei hein? Caraca! Então, vamos lá. GSP Luiz. Tá ali dando aquela luteada maruta. Lá na Sentosa. Dois rochas. Eu acho que o GJL morreu, hein, pessoal. Vitela Nestor. Eu tô sentindo que o GJL morreu. Deixa eu ver se a gente contra o GDAL, vamos ver aqui na lista geral Ó, o GDAL tá vivo, aqui o GDAL Ah, moleque, vai brincando com o GDAL O GDAL tá como? Tá cheio do loot Vamos ver o que, que o GDAL vai fazer ali, ó O GDAL tá com a, arma, com a escara amarela, uma 12 E olha só, pegou a, a UMP, UMP não, a MP5, né Pegou lança <laughs> GDAL já achou lança, ah, pistoleiro, velho Deixa o like pro GDAL aí, ó Vamos ver quem já morreu, pessoal. Michelin, que é o dono da sala, morreu. Menino Crack morreu. Irmão Turco morreu. O Arco William morreu. Vamos ver quem mais. João iPhone morreu. Gil V morreu. KKCP morreu. Alex... KKCP. Morreu Alex. Alejandro morreu também. O 3MK RPG morreu. E o Marcelo53. De resto, tá todo mundo vivo. Vamos ver o Carlos aqui. Ó. O Carlos Danta está na pique. Tá dando aquela luteada na pique. Ele foi esperto, pessoal. Foi esperto. Ele, ele sabia que se todo mundo pulasse lá na Sentosa, na ia acabar todo mundo ficando sem loot. Apesar da Sentosa ter bastante loot, ela não tem loot pra 15 pessoas, né? Isso aqui é 15/15. /15. Então o Carlos foi malandro. Ele pulou na pique. Já tá aí com a M4 e com uma MP40. Ô louco, tem uma mochila 3 ali com o Carlos. Ó. Será que ele vai falar que tem? Que tem uma mochila lá pro pessoal ir lá pegar? Vamos ver o que, é que o cara vai fazer. Quem time que será que vai ganhar, pessoal? Vamos ver quem tem mais vivo. O time de branco tem um com o Carlos, dois. Agora é preto. Vamos contar o do preto. Ó. Preto tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito no time de, de preto e um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10, 11, 12. É, 12. 12 versus 8, pessoal. Tem 12 versus 8. Ou seja, o time de preto tá em grande desvantagem, mano. Eu acho que o time de preto tá. Nossa, o time de preto eu acho que vai perder. O time do GDR tá mais fraco. Porém, vamos ver os jogadores aqui do time de preto. Pro lendário. Kizame. Kizame é bom. A Paula também, Lincoln Dead Twins tá no time de preto Ih, eu acho Que o time de preto tá forte, hein, pessoal Eu acho que o time de preto Tá, tá bastante forte dá pra, dá pra tentar ganhar ainda Apesar de estar tá com 4 a menos Naruburu Galera, essa sala personalizada Tá insana, rapaziada Eu vou fazer mais salas com os inscritos aí Vou fazer mais torneio com os inscritos, valendo diamante. Porque os inscritos também merecem, pessoal. Não vou ficar pegando só cara de guilda, só cara pro player, só cara de. que é youtuber pra fazer sala, não, tá, pessoal? Vou fazer sala com inscritos, tá? Todo dia. Se vocês quiserem acompanhar minhas salas aí que eu faço, segue a gente na SteamCraft. A gente faz live lá primeiro de ranqueada. Aí depois a gente faz essas salinhas personalizadas, tá, pessoal? Então segue aí, vou deixar o ID da minha stream. Aí na descrição, tá? Ó o GSP Luiz aí, freneticamente, todo de branco. Quem será que vai ganhar 700 diamantes, hein, pessoal? Quem será que vai ser? Por enquanto, 20 vivo. Tá tranquilo, tá beleza, tá padrão, tá firmeza. É, mano, essa salinha aqui vai dar o que falar, hein, rapaziada? Os inscritos vão tudo querer participar agora. Todo mundo querendo ganhar diamante, né, pessoal? É. E se você for novo no canal, já se inscreve, ativa o sininho, deixa o seu like, tá, pessoal? Vamos bater aí. 5 mil likes nesse vídeo, ou mais, se vocês puderem bater 10 mil, agradeço de coração, mano. Estão espanca o like zero aí. E vamos que vamos. Ó, o Bitela Nestor. Vamos ver aí quem mais tá aí. A Sabria. Será que a Sabria é Sabrina, mano? Eu acho que é, né, pessoal? Ó, pegou o kit a Sabrinazinha ali. Deixar o like pra ela. Deixar o like pra todo mundo aí, pessoal. O Matador. Deixar o like pro John Game beleza para Emily tá equilibrado pessoal apesar do time preto ter mais pessoas eu acho que ainda dá para ter uma disputa apesar do time branco ter mais pessoas na verdade eu acho que ainda dá para ter uma treta legal aqui mano vamos esperar o gás fechar que é aí que a gente vai ver quem qual time é bom e qual time é mais ou menos <laughs> né Mano, mas tá legal, tá muito legal. Tá bem organizado, ninguém tá matando ninguém. Ninguém tá se matando do, do mesmo time, né? Tá todo mundo bem juntinho ali na Clock Tower. Tô deixando like pra todo mundo aqui, tá, pessoal? Vamos ver, vamos ver. Time de branco versus time preto. A sábia tá descendo a ladeirona ali. Vamos ver qual vai ser a estratégia, ó. O time de branco, eles estão fora do gás. Isso aí não é muito bom, pessoal. Não é muito bom porque se os outros. Se os caras de preto pegar safe. Vamos ver o time de preto onde está Ó, o time de preto. O time de preto também tá fora do gás. Também tá fora do gás. Tá perto da clock tower. Vamos ver o time branco onde está time de branco tá na. Pochinok. Hum, eles vão se encontrar. Vão se encontrar, rapaziada. Tá todo mundo na clock tower, velho. Os caras estão indo para Clock Tower, velho. Vai ter treta, mano, se eles for para Clock Tower. Se o time de branco for para Clock, vai dar vai dar merda. Hum, tô até vendo, rapaziada, e eles estão indo, mano. Se eu fosse eles, pegava safe, hein, pessoal. Se eu fosse eles, pegava safe, e é o que eles vão fazer, hein, pessoal. Eu acho que eles Acho que eles vão tentar buscar safe. Ah, lá, lá. lá. Nossa, o formigueiro de time branco subindo a ladeirona. Ó o formigueiro, moleque. Meu Deus do céu, velho. Time de branco tem muito cara vivo, mano. Vai ser complicado pro time de preto, hein? Então a galera tá. ao matador ali, ó. matador tá na safe. Hum, time de preto chamou drop. Vamos ver quem foi que chamou o airdrop. Com certeza tá lá esperando o drop cair. Vamos ver quem foi que chamou. Foi o GDAL. Tinha que ser o GDAL aí, ó. Chamou o airdrop e o time de branco tá só observando eles chamando. Ó, o matador matou um tiro na cabeça. Hum... Matador matou mais um do time de preto, velho. O time de preto tá com sete vivo. Complicou pro time de preto, hein, pessoal. Complicou pro time de preto. O time de preto tá com muita desvantagem. Doze... Ih, tem cara tretando. Tem cara tretando aqui no bingolão. Tem cara tretando aqui nesse bingolão aqui da Bimasaki. A pau. Olha lá, a lá a costa. A costa dos caras tem cara branca. Hum. Esse cara é do caras de branco rushou, pessoal. Agora vai ter treta. Os caras já sabem que eles estão na bima, aquela. Ah, é Os caras já sabem que eles estão na bima, mano. Os caras já se posicionaram ali, ó. Vai ter uma treta muito insana, velho. Quem será que tá por aqui? Tem cara uh. atrás do caminhão. Quem tiver atrás do caminhão trollou. Trollou muito, rapaziada. Pera aí. Bom, vamos ver. O Bitela tá ali observando. A Sabria tá por ali. O Jová tá na pique. O Jová. Vamos ver. Eles tão esperando para ver onde vai fechar, galera. Na hora que fechar, a gente vai saber, velho. Na hora que fechar, a gente. Ih, fechou na Bimasaki, Hum, a vantagem do time de preto, pessoal. Olha a vantagem do time de preto. Nossa, que capa que o matador deu no, no Kizami, mano. Foi o Kizami que levou esse capa? Eu nem vi se foi o Kizami, mano. Vamos ver se o Kizami tá vivo lá no time preto. Não, o Kizami tá vivo. Não foi o Exame, não. Foi alguém, alguém da minha guilda que levou esse capa aí. Eu não vi quem foi, só vou ver depois. Vamos ver quantos tem. Vamos ver. Oxe, notícia do Bolsonaro aqui. Vamos ver quantos tem. Cara de preto vivo? Tem um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Sete caras do time de preto vivo. Sete cara do time de preto vivo. Eu tenho pra mim que o matador matou o cara do time dele. Eu acho que o cara que tava na guarita era do time do matador e ele, ele matou o amigo dele. Porque, se vocês não sabem, galera, dá pra matar o seu amigo, tá? É fogo esse modo, é isso. Porque você tem que. Você tem que... Eita! É cara de branco, beleza, ignora. Ele, ele ia atirar, ele ia atirar no carinha ali, mas viu que é de branco, ele falou, não, melhor não. Ó, o Luiz já pegou a casa dele ali. Vai esperar o gás fechar. E vamos observar os outros inscritos aqui, ó. Dois Rocha Games 2. Bitela. A Sabra tá viva ainda, mano. Ela, a menina, joga bem, velho. Não sei se é mulher, se é homem. Mas deve ser mulher. A galera de preta, de preto, tá tudo na Bimazak, velho. Tá só esperando fechar, rapaziada. Tá só esperando fechar, vamos ver. Cadê a treta, pessoal? Tô esperando a treta, mas eles tão jogando mais, é camperando pra ver onde vai fechar. Hum, vai ter treta, vai ter treta, pessoal. Vai ter treta agora. Ó, fechou no. Ih, fechou no GDAL. Fechou no time de preto. Vamos observar a tela do time de preto agora. Ó, ó o GDAL não vai deixar subir, não. Nossa, tem cara nas costas do GDAL. Ó, a treta agora vai comer, hein. Se eu fosse eles, pegava safe, mano. Mas beleza, já eu que pegar a árvore ali. Se eu fosse eles, pegava safe, mano. Pra não ter trabalho. o cara não morra atirando, já é o Vai tentar pegar um cover ali. Pro lado da... Mais pra frente ali da Bimazaki. Rapaz do céu, cadê? Ué. Eita, treta, treta. Vai, GGL. Mete bala. Ih, GGL. GJL. Tá tirando de escar, Vai morrer, GGL. Vai morrer. Morreu. GDL morreu. Levou uma bala na cabeça do Caiu que nem um boot. <laughs> então foi o Rocha que matou o GJL. Ó, o Jung matou o Pro lendário. Boa, Jan. É, o time de branco tá com muita vantagem, velho. Kizami deu uma baixadinha marota ali, vamos ver. Eita, tá tomando Kizami, tá tomando. Eita, o outro ruxou na casa, ó. outro ali rushou na casa, o Kizami tá tomando gás. Tomou, Kizami morreu pro Jang. Jang game matou. Ó, Deathwind matou a Jeová. Deathwind matou. Deathwind tá matando todo mundo. Wins morreu. Morreu pro gás, Deathwind. Eu acho que o time branco ganhou. Senhora G morreu. E a vitória é do time de branco. Deixa eu ver se tem algum de preto vivo ainda. Vitória do time de branco, pessoal. O time de branco ganhou. Campeão. <laughs> Os caras tirando pro alto. O time de branco é o campeão, velho. Ganharam, ganharam <laughs> Ah, moleque Então sobrou cinco caras do time de branco Na verdade sobrou mais, é que eles estão se matando aí, né? Agora, acabou o time de branco foi o grande vencedor Dessa nossa salinha de inscritos, tá, pessoal? Espero que vocês tenham gostado Se vocês querem participar desse tipo de sala Segue nós na StreamCraft, vai ter live lá hoje, tá? Às 8 horas da noite Tamo junto, galera, deixa o like, se inscreve Ativa o sininho Agora vai ter um sorteio entre eles é, para ver quem vai ganhar os 700 diamantes, tá, pessoal? Vai ser desse jeito o a forma do sorteio dos 700 diamantes, tá? Tamo junto, galera, é nós, abraço do Bin até o próximo vídeo. Fui, falou, valeu. É nós que fui. É nós.